Oi, oi, gente! Good morning! Bonjour! Sim, é isso mesmo que vocês viram no título. Estamos no Canadá, nos mudamos para cá. Sim, então, esse vídeo é mais uma informação, um vídeo informativo para situar vocês de como estamos, de como vamos ficar, o que estamos fazendo e tudo mais, o porquê viemos pra cá. E também voltar a fazer vídeos, né? Que já faz um bom tempo que a gente não posta aqui. Desde 2020, janeiro de 2020. Muito tempo que não gravamos vídeos. Mas enfim, agora vamos voltar com o canal. Ainda continua um canal de viagem, mas também agora vai ser lifestyle, vai ser nossa vida, nossa rotina aqui no Canadá. Especialmente aqui em Vancouver, mas também vamos viajar para outras cidades, outras províncias, e vamos levar vocês com a gente. Então, gente, o que muita gente não sabe é que eu acabei ganhando uma bolsa para vir fazer um MBA aqui em Vancouver. Que nada, gente. Mas então, ganhei uma bolsa para fazer um MBA, ele tem a duração de 2 anos. MBA é como se fosse uma pós, uma especialização na área de finanças. E então, a priori, vamos ficar 2 anos aqui, por isso que eu levei ele comigo. Aí, enquanto eu estudo, ele trabalha. Trabalhador. As contas chegam, viu, gente? Sim, verdade, as contas são caras. Depois a gente faz um vídeo só falando de quanto é o custo de vida aqui, que é altíssimo. É altíssimo, mas também faz jus ao lugar, porque tudo acaba sendo revertido pra gente. Então, é isso. Sim, a gente chegou faz cerca de uma semana. A gente já deu uma rodada, a primeira semana foi loucura, loucura, loucura. Tipo, é muita burocracia, são muitos documentos, são muitas... Muita fila, viu, muita gente? Muita fila, é verdade. Muitas coisas pra se fazer, muitas coisas pra se comprar, pra se procurar. Então foi bem loucura. Agora a gente tá mais calma, a gente começou, vamos gravar. Mas, gente, a cidade é linda, é tudo lindo. A cidade, a natureza, as pessoas, a educação. Gente, pessoa é muito educada, é uma educação, assim, é fora do surreal, do comum, surreal. Assim. Jamais pensaria, e as pessoas vêm falar com a gente do nada. E tem todo tipo de pessoa, de todo lugar do mundo. Sim, isso que eu achei muito bacana, que é uma cidade muito cosmopolita. Tipo, tem gente de todos os continentes, de todos os países, é uma mistura de idiomas, de cultura, de culinária. Tipo, São Paulo tinha muito disso. E aqui, tipo, parece que potencializa, é surreal. Bem, nesse primeiro momento a gente não tem uma rotina muito bem definida. Tipo, o Anazar vai começar as aulas dele, eu vou começar a procurar um emprego. Então tá meio tudo ao ar, não tem nada definido. Porém, vocês acompanhem a gente, que a gente vai sempre postar coisa aqui no canal. Inclusive, logo logo sai um vídeo por um tour pelo nosso espaço, pelo nosso cantinho aqui. Vai ficar... Sim, sim, é bem bacana, a gente deu bastante sorte. E também a gente vai fazer conteúdo sobre tudo, sobre o dia a dia, sobre Sim, a vizinhança, exato. Sobre o centro, sobre o transporte. Vamos fazer vários tours, vamos fazer tour, mostrar que, tipo, isso é uma coisa que eu gosto de assistir no YouTube, então é uma coisa que eu quero compartilhar também com quem assiste a gente, tipo, fazer tour, mostrar como é a vida, como é a realidade mesmo, né, sabe, não uma coisa... distante, mais próxima, tipo, a nossa percepção da cidade. E deixa aqui, gente, também a sugestão de vídeo que vocês querem ver, o que vocês querem ver sobre o Canadá, ou tem interesse, curiosidade. Estamos aqui pra trazer conteúdo pra vocês. Sim, sim, é isso aí. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva, ative o sininho e tudo mais. Vídeo curtinho, só pra atualizar mesmo vocês, pra colocar um primeiro vídeo, que, gente, a gente tá muito animado com essa nova etapa da nossa vida, então, é isso. É isso. Obrigado, beijinho, tchau, tchau. Bisous, au revoir.